de uma grande partida. Exatamente, Flávio. Você falava que o Stefano Braschi, o Verão. Bogossi. Roberto Malessani usando um terno hoje. Em geral, ele está de uniforme, assim, de roupa de jogging. Ali. Para o Verão. Vanoli. Escapou do Torre. Tem muita autoridade, ele se impõe dentro de sua área. E o Francesco Todo também, um bom goleiro. O Francesco Todo, inclusive, mais alto do que o Buffon, com 1,96m de altura. Verão. Cruzamento é para o Crespo, toca de cabeça. Alivia. Ponta ali, Lilian Thuram conseguiu cortar de cabeça, depois tocou na bola. Um pouco mais de presença. Mas na realidade não há ainda assim, não houve nenhuma oportunidade maior para nenhuma das duas equipes. Olha o Parmen. É o Verón. Na batida pegou Francesco Toldo. Característica dele, daquela zona ali ele sempre chega para bater. Aqui pela ESPN, transmissão começando às 6 horas da tarde, horário de Brasília. Verón. Olha o Vanoli, hein? Chegou ali o Torricelli. Olha ali. Toca ali do Stanic. Para o Thuram. Fuzicação ali o Stanic. Verón. Olha o Crespo. O apoio de Cannavaro. Verón. Cannavaro. Deu errado, hein? Tinha. Verón. Sentido em 1996. Quando a Fiorentina levantou um de seus títulos da Copa. Olha o Chiesa, hein? Não deu pra ele. Quais? Chegou ali o Verón. Olha a batida de longe. Thuram. Para o Verón. Chiesa. Chegou em cima do Rui Costa. Olha o Verón. Vem pelo alto. Crespo. Ele vai atrás. Opa, chegou empurrando ali o atacante do Parma. Fica reclamando. Resultado que vai dando título pela equipe da Fiorentina. Essa Copa da Itália. Reclamação ali. Stanic. Verón. Vai mudar o jogo. Lançamento pela esquerda. Tentativa do Vanoli. Apenas tiro de meta que favorece. 0 a 0 até aqui. Fiorentina e Parma. Mas agora da equipe do Parma com o Verón. Olha a batida. Francesco. O Braschi dá um cartãozinho. É, mereceu, segurou e puxou o Edmundo por trás. Stefano Braschi estava bem em cima. Não poderia deixar de ter dado esse cartão. Portanto, o cartão amarelo para o Juan Verón. Tentou evitar o arremesso. Conseguiu. Olha o Verón. Chiesa. Fuzero. Quase 27 neste primeiro tempo. Fuzero. Vanoli. Bogossian. Verón. Chegou ali o padrão. Importante para o Parma hoje era a finalização do Dino Baggio. Tem falta ali, hein? E a falta foi do Verón. Não gostou da marcação. Pediu o Verón. O toque de primeira. Recuperação. Chegamos à marca de 30 minutos neste primeiro tempo. Ninguém mexeu. Fiorentina 0. Parma também 0. Torricelli que apoia pela direita no meio do campo da Fiorentina. E a cobrança de Verón. Preocupação ali no fundo do Francesco Toldo. Dois homens na barreira. É o Verón. Pé direito, Toldo é dele. Finalização do Verón. Ele vai para a cobrança do escanteio. Olha aí, 5 finalizações para cada lado até o momento. Bateu o Verón. Fechado na travessão. Já a esta altura, vamos ver a repetição do lance. Que jogava na equipe do Verona. Verón. Vozera. Está começando a dominar a Fiorentina. E é isso, o Parma tem que forçar um pouco mais, está forçando.
Cobrança de Verón. Olha aí. Pedindo o Sensini. Também o Crespo ali dentro da grande área. É o Verón. Vem pelo alto, toca de cabeça. A bola vai para fora. E o pessoal do Parma queria o escanteio. É, Hernán Crespo. Agora, Flávio, essa tabelinha do Edmundo com o Batistuta foi bem o retrato do relacionamento dos dois. São dois belos jogadores, mas Edmundo realmente não gosta do campo. São dois belos jogadores, mas Edmundo realmente não gosta. O negócio dele é com os argentinos. Ele já não se entende com o Batistuta do seu time, quanto mais com os argentinos do outro time. Depois chegou o Verón ali, tomou as dores do Sensini. Agora quem ficou bravo foi Edmundo. Stanic. Verón. Em cima do zero. Vai lembrar o amigo da ESPN que no primeiro jogo. Olha o Verón. Gol de jogador que realmente tem habilidade. Oh, beleza ali, o gol do Crespo, hein? E Hernán Crespo agora tem que Gabriel Batistuta. Gabriel Batistuta, o artilheiro da Série A. Olha o Verón, hein? Jogou na frente, é pro Crespo. Vem cruzamento, tocou na zaga. Chegou bem ali no próximo final de semana. Isso pelo campeonato italiano, duas equipes que brigam pelo Scudetto. Bateu muito fechado ali o Verón. Olha aí o Verón. Tem um jogador caído ali da equipe da Fiorentina, é o Torricelli. Gols. Quatro toques na bola. Henrico Chiesa aparecendo bem pelo time do Parma. Edmundo um pouquinho apagado pela Fiorentina. Para você que chegou agora aqui, pelo Parma joga de amarelo. E já uma falta acontecendo em cima do Verón. Já subiu ali o Sensini, você revela o lance do Verón. E a falta foi do Sandro Kois. É que é um jogador muito duro. Jogador que atua pela faixa central do meio do campo da Fiorentina. Bateu o Verón. Consegue aliviar a zaga. Amoroso. Bola na fogueira, hein, Vanessa? É. Esperou tanto. Um Parma também, um. Segundo tempo promete. Perdeu para o Fuzero. Verón. Achou espaço. Vai não ali. É, se ele não tomar cuidado, vai acabar ganhando o amarelinho. Porque o juiz é de opinião, pelo menos tem mostrado, que o Gabriel Batista. Vai buscar o Verón. Quase 10 minutos neste segundo tempo. 1-1 até aqui. Fiorentina e Parma. Olha o Verón. Tentava jogada ali com o Stanic. Verón. Verón. Vai bater, hein? Pé direito, pegou Francisco Tondo. E lança de Verón. Bateu aberto, toca de cabeça, Francisco Tondo. Mas acontece que o Calavaro cabeçou exatamente onde estava o Francisco Tondo. E vocês veem aí, eu já falei, esse jogador chuta muito. Verón. Pediu Crespo. Valeu, Crespo. Na batida. Passou perto, hein? Verón. Pediu Fuzero. Lança com ele. Empate. Teremos então a decisão por pênalti. Apareceu o Verón. Foi na bola ali. 17 minutos neste segundo tempo. E parece que o Stefano Tanzi, o presidente do Parma, deu ordens ao Alberto Manessani para hoje se trajar um pouco melhor, né? Porque o Alberto Manessani está ali com o seu terninho, aliás, o terno com o escudo do clube. Não está de gravata, mas está bem vestido. Em geral, ele parece um mendigo, está sempre de macacão, descabelado, com a barba grande. Hoje fizeram aí uma produção no Alberto Manessani. Valeu, Verón. Alivia a zaga. Disputa uma coisa incrível dentro da área. Aliás, o que se passa dentro da área? Em cobrança de escanteio. Bateu o Verón. Levia a zaga. Deu o pé. Infelizmente, a bola foi exatamente onde estava o Francisco Toldo. Tem mais Parma. Olha o Crespo. Chegou na bola.
É que é suficiente para o Parma. É suficiente. Qualquer empate agora dá o título ao campo do adversário. A Fiorentina marcou apenas um gol quando jogou no campo do Parma. Aquele empate de 1-1. Olha o lance com o Verão. Tomes na barreira. Olha lá, aquilo que eu falava, né? O que se empurra dentro da área é uma coisa incrível, né? O Mário Stanley está com um cartão amarelo, vamos tomar cuidado. Olha, o Turan chega ali, conversa com o árbitro. E ele pede paciência ali, ó. Tranquilidade. Ah, o Stanley, olha só a jogada. Vai no Verón. Mudou o jogo. Turan. Ganhou a dividida ali o Verón. Harwich. Pegou muito mal. Tinha. Verón. Rosera. Rui Costa. Acabou perdendo aí Crespo. Verón. Rosera. Escapou o Verón. Vem cruzamento. É pro Crespo, hein? O taca de cabeça, chegou pra fora. Não chegou no Batistuta. Verón. Tocou no Torricelli. Entrou o Musso, que é basicamente um jogador. Realmente uma equipe que está muito bem nessa temporada. O Parma ocupa a quarta posição no campeonato italiano. Agora campeão da Copa da Itália. O Fiorentina estava pintando este ano muito bem no campeonato italiano, na liderança. Aliás, o Parma também chegou a ocupar a liderança do campeonato italiano, estava muito bem. E as duas equipes falharam nesta reta de chegada, permitindo que o Lazio e o Milan escapassem. Vai saindo o Giovanni Trapattoni. A Fiorentina começou a cair de produção, aliás, a partir daquela contusão de Gabriel Batistuta e da ida de Edmundo para passar o Carnaval no Brasil. A partir daí, nada deu certo para a Fiorentina. Naquela ocasião, Edmundo foi muito criticado pelo Batistuta por se ausentar, justamente quando ele, Batistuta, estava machucado. O ambiente já não era muito bom.